In nomine Patris et Filii et Spiritus Sanctis. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Adoremus Dominum. Venite, adoremus, adoremus Dominum. Adoremus o Senhor em espírito e verdade. Deus é Pai, Deus é amor para toda a humanidade. Venite, adoremos, adoremos Dominum. Caros peregrinos da língua portuguesa, sede bem-vindos a este lugar de luz, onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Com Maria meditamos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer na fé do nosso batismo. Hoje, depois do Rosário, sob o olhar de Maria, a Mulher Eucarística, faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Está nesta Assembleia grupos provenientes dos seguintes países: um de Braga, Portugal, um da Eslováquia, três da Espanha, três da Itália, dois da Polónia e um de Timor-Leste. Saudamos os peregrinos em algumas línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place of light, where the Queen of Peace invites us to follow Christ, the light of the world. With Mary, we meditate the luminous mysteries of the life of the Lord, and we learn to grow in the face of our baptism. Today, after the Rosary, under the gaze of Mary, the Eucharistic woman, we will do the procession with the Most Holy Sacrament. The Lord be with you. Cari pellegrini di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo di luce dove la Regina della Pace ci invita a seguire Cristo, luce del mondo. Con Maria meditiamo i misteri luminosi della vita del Signore e impariamo a crescere nella fede del nostro battesimo. Oggi, dopo il Rosario, sotto lo sguardo di Maria, Donna Eucaristica, svolgeremo insieme la processione con il Santissimo Sacramento. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos de lengua española, sed bienvenidos a este lugar de luz, donde la Reina de la Paz nos invita a seguir Cristo, luz del mundo. Con María meditamos los misterios luminosos de la vida del Señor y aprendemos a crecer en la fe de nuestro bautismo. Hoy, después del Rosario, bajo la mirada de María, la Mujer Eucarística, haremos la procesión del Santísimo Sacramento. El Señor esté con vosotros. Pans vami. Caros peregrinos, vamos agora acender as nossas velas no Círio Pascal. Na Páscoa de Cristo fomos iluminados com a graça da fé e renascemos para a vida nova de filhos amados de Deus. Também neste lugar a Senhora mais brilhante que o Sol envolveu com essa mesma luz pascal os pastorinhos e permitiu-lhes sentirem-se em Deus. Ao acendermos agora as nossas velas, agradecemos ao Senhor o dom do batismo que recebemos. Deixemo-nos envolver de novo por essa luz
e comprometamo-nos a transmiti-la a todos os que encontrarmos. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor a terra inteira, cantai ao Senhor e bendizei o seu nome. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia, aleluia. Foi o Senhor quem fez os céus, diante dele a honra e a majestade, no seu templo o poder e o esplendor. A luz de Cristo ilumina a terra inteira. Aleluia, aleluia. Senhor Jesus, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que era e que vai, pelos séculos dos séculos. Amém. A luz de Cristo ilumina a terra inteira, aleluia, aleluia. Nesta oração confiamos a Nossa Senhora, de modo especial, as intenções que são enviadas a este santuário. In this prayer we trust to Our Lady, in a special way, all the intentions sent to this Rhine of Fatima. In questa preghiera affidiamo alla Madonna, in modo speciale, le intenzioni che vengano inviate a questo santuario. En esta oración confiamos a Nuestra Señora, de modo especial, las intenciones que son enviadas a este santuario. Aquí, neste lugar sagrado, a Virgem Maria fez-nos um veemente apelo à oração e à penitência. Pediu especialmente que rezássemos o terço todos os dias, a fim de obtermos a paz para o nosso mundo. Pois bem, ao meditar hoje nos mistérios luminosos, fixemos a nossa atenção nas lições sobre a oração que neles podemos encontrar. No primeiro mistério contemplamos o batismo de Jesus no Rio Jordão, the baptism of Jesus in the Jordan, il battesimo di Gesù al fiume Giordano, il bautismo de Jesus en el Jordão, do Evangelho de São Mateus.
Então veio Jesus da Galileia ao Jordão ter com João para ser batizado por ele. João opunha-se, dizendo: Eu é que tenho necessidade de ser batizado por ti e tu vens a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe: Deixa por agora, convém que cumpramos assim toda a justiça. João então concordou. Uma vez batizado, Jesus saiu da água, e eis que se rasgaram os céus, e viu o Espírito Santo de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: Este é o meu Filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado. Jesus realizou um gesto de grande humildade ao fazer-se batizar por João Batista. No momento do batismo, o Senhor permaneceu em oração. Os céus abriram-se e manifestou-se a sua glória divina. Se aprendermos com Jesus a cultivar a humildade e a permanecer em oração, a luz de Deus derramar-se-á sobre nós, iluminará os nossos caminhos e encher-nos-á de paz e de alegria. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores,
Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Magnificat, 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 magnificat. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Magnificat, magnificat. Este mistério será rezado por irmã da língua espanhola. Contemplamos a revelação de Jesus nas bodas de Caná, the wedding feast of Caná, la rivelazione di Gesù alle nozze di Caná, la rivelazione de Jesús en las bodas de Caná. A los tres días había una boda en Caná de Galilea y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino, y la madre de Jesús le dice, «¿No tienen vino?». Jesús le dice, «Mujer, ¿qué tengo yo que ver contigo? Todavía no ha llegado mi hora». Su madre dice a los sirvientes, «Haced lo que él os diga». Este fue el primero de los signos que Jesús realizó en Caná de Galilea. Así manifestó su gloria y sus discípulos creyeron en él. Nas bodas de Caná, a Virgem Maria oferece-nos uma bela lição sobre a oração. Nossa Senhora começa por se dar conta da aflição e da necessidade do jovem casal e não ficou indiferente. Intercedeu por eles junto de Jesus. Mas reparemos como o fez. Não pediu, não exigiu, apenas apresentou a necessidade. Não tem vinho. Confia absolutamente em Jesus, pois diz aos serventes, fazei o que ele vos disser, e espera depois, com amor e confiança, os efeitos da bondade do Senhor. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre, venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus te salve, Maria. Llena eres de gracia. El Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve, María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et sempre, et in saecula saeculorum. Amen. A Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva, de hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Magnificat, magnificat. Este mistério será rezado por irmã de língua italiana. Contemplamos o anúncio do Reino de Deus, the proclamation of the Kingdom of God, l'annunzio del Regno di Dio e l'annunzio del Reino de Dios. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò in Galilea, proclamando il Vangelo di Dio e diceva: il tempo è compiuto e il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete nel Vangelo. Jesus inaugura a sua vida pública com o anúncio da boa nova do reino. Antes, porém, movido pelo Espírito, foi para o deserto e aí ficou 40 dias entregando-se à oração e ao jejum. Precisamos de aprender com o Senhor a orar e a jejuar com frequência para recebermos a força do Espírito Santo e assim colaborarmos com o Senhor na edificação do Reino de Deus. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, piena de graça, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Santa Maria,
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto il frutto del tuo grembo, Gesù. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. A Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. O Todo-Poderoso fez em mim maravilha. Santo é o seu nome, magnificat, magnificat. Este mistério será rezado por irmã da língua Tetum, Timor-Leste. Contemplamos a transfiguração de Jesus. The Transfiguration of Jesus. La Transfigurazione di Gesù. La Transfigurazione de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e seu irmão João e levou-os só a eles a um alto monte. Transfigurou-se diante deles. O seu rosto resplandeceu como o sol, e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Nisto, apareceram Moisés e Elias a conversar com ele. Tomando a palavra, Pedro disse a Jesus: Senhor, é bom estarmos aqui. Se quiseres, farei aqui três tendas, uma para ti, uma para Moisés e outra para Elias. Ainda ele estava a falar, quando uma nuvem luminosa os cobriu com a sua sombra. E uma voz dizia da nuvem: Este é o meu filho muito amado, no qual pus todo o meu agrado, escutai-o. No Tabor, Pedro, Tiago e João
fazem uma experiência profunda da revelação do mistério de Jesus, que lhes mostrou a beleza, o esplendor da sua glória divina. Estes momentos intensos de oração são puro dom divino. Neles, o Senhor dá-se-nos a conhecer de modo íntimo e profundo. Mas a oração há de ser também momento para escutar o Divino Mestre, guardando no coração, como Maria, a sua palavra, a fim de a vivermos e anunciarmos com autenticidade, amor e alegria. Ami aman ihalalehan tulung ema atuhai tanarang halo itabot nya na roman leno na fatig mai ami. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot, maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot tia oanzus diacliu. Agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot, maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nea uan zus diacliu. Nos pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot, maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Agora e na nossa morte. Amém. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Santa Maria, Mãe de Deus, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, graça baracliu, iha itabot maroma co itabot, itabot diacliu feto hotu hotu, itabot nia uan zus diacliu. Agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Pátria e Filho e Espírito Santo. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amém. Ó Maria concebida sem pecado,
Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. Este quinto mistério será rezado por irmã de língua polaca. Contemplamos a instituição da Eucaristia, the institution of the Eucharist, l'instituzione della Eucaristia, la institución della Eucaristia. A gdy oni jedli, Jezus wziął chleb i odmówszy błogosławieństwo, połamał i dał uczniom mówiąc: Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Następnie wziął kielich i odmówiwszy dziękczynienie, tak im mówiąc: Pijcie z niego wszyscy, bo to jest moja krew przymierza, która za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Jezus instytuił Eucharistię quando comia a ceia da Páscoa judaica com os doze. Ceia perpassada de oração, de cânticos de louvor. Pois bem, Eucaristia é o sacramento, a oração por excelência da Igreja. Façamos dela centro da nossa vida cristã. Vivamo-la numa atitude de ação de graças e de louvor. E aprendamos com Jesus a fazer da nossa vida uma entrega de amor e de serviço a Deus e aos irmãos. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tenha ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora pro nobis peccatoribus, ora pro nobis peccatoribus.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Caros irmãos, preparemo-nos para receber o Santíssimo Sacramento no Santo Altar. Quem puder estar de joelhos. Após uma breve reflexão, oração e adoração, faremos a procissão com o Santíssimo Sacramento, alimento para a nossa salvação e a sua palavra, luz para os nossos passos. Cantemos. Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem,
Juntos, rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que ele mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão, dando graças, partiu e disse: isto é o meu corpo entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Leitura da primeira carta do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Hermanos, eu he recebido na tradição que procede del Senhor e que me fez os he transmitido, que el Senhor Jesus, e la noite em que iban a entregá-lo, tomou pan e, pronunciando la acción de gracias, lo partiu e dijo: esto es mi cuerpo, que se entrega por vosotros. Haced esto en memoria mía. Lo mismo hizo con el cálice, después de cenar, diciendo: este cálice es la nueva alianza sellada con mi sangre. Haced esto cada vez que lo bebáis, en memoria mía. Palabra de Dios. De la primera letra de San Paolo, apóstolo ai Corinzi. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pano e dopo aver rosso grazia, lo esposo e disse: questo è il mio corpo, che è per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: questo calice è la nuova alianza nel mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete in memoria di me. Parola di Dio. A reading from the first letter of Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, I received from the Lord what I also handed unto you, that the Lord Jesus, on the night he has handed over, took bread, and after he had given thanks, broke it and said, this is my body that is from you. Do this in remembrance of me. In the same way, also the cup offer supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. The word of the Lord. Em silêncio, demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. Em silêncio, engraciamos el Senhor pelo dom da Eucaristia. In silence, let us give thanks to the Lord for the gift of the Eucharist. Em silêncio, demos graças ao Senhor por el dom da Eucaristia.
Bendito e louvado seja o Santíssimo Sacramento da Eucaristia, fruto do ventre sagrado da Virgem Puríssima Santa Maria. Bendito e louvado seja o Santíssimo Sacramento da Eucaristia, fruto do ventre sagrado da Virgem Puríssima Santa Maria. Procedamos em paz. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me leva a beber às águas cristalinas. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me leva a beber as águas cristalinas. O Senhor é meu pastor e nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me leva a beber as águas cristalinas. Ele me guia por sendas direitas, por amor do seu nome. Ainda que tenha de andar por vales tenebrosos, não temerei nenhum mal, porque vós estáis comigo. O vosso cajado e o vosso báculo me enchem de confiança. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me leva a beber as águas cristalinas. Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e o meu cálice transborda. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me leva a beber as águas cristalinas. A bondade e a graça hão de acompanhar-me todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor
para todos sempre. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me leva a beber às águas cristalinas. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Ele me leva a beber às águas cristalinas. Repetimos todos: Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Pão vivo descido do céu, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Jesus Cristo, luz do mundo, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Bom pastor da humanidade, nós te adoramos. Repetiamos insieme: Gesù, amore nascosto, noi ti adoriamo. Gesù, amore nascosto, noi ti adoriamo. Gesù, fonte della misericordia, noi ti adoriamo. Gesù, fonte della misericordia, noi ti adoriamo. Gesù, bontà infinita, noi ti adoriamo. Gesù, bontà infinita, noi ti adoriamo. Cantemos. Louvai o Senhor do alto dos céus, louvai-o nas alturas. Laudai Jerusalém, Domino, lauda Deum tuum sim. Todos os seus exércitos, lauda Jerusalém, Domino, lauda Deum tuum Sion, Hosanna, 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 Filio Davidi.
Louvai-o todos os astros luminosos. Laudai Jerusalém, Domino. Lauda Deum tuum Sion. Hosanna, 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 Filio David. Repetimos todos: Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és o caminho que conduz ao Pai. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a verdade que ilumina os povos. Tu és a vida que renova o mundo. Tu és a vida que renova o mundo. Let us repeat together. Jesus, bread from heaven. We believe in you. Jesus, bread from heaven. We believe in you. Jesus, our way and life, we adore you. Jesus, our way and life, we adore you. Jesus, God's mercy, we love you. Jesus, God's mercy, we love you. Cantemos. Esperamos, Senhor, na vossa misericórdia, que ela venha sobre nós. Justos aclamai o Senhor, os corações retos devem louvá-lo. Louvai o Senhor com a cítara, cantai-lhe salmos ao som da harpa. Esperamos, Senhor, na vossa misericórdia, que ela venha sobre nós. A palavra do Senhor é reta, da fidelidade nascem as suas obras. Ele ama a justiça e a retidão. A terra está cheia da bondade do Senhor. Esperamos, Senhor, na vossa misericórdia, que ela venha sobre os olhos do Senhor estão voltados para os que o temem, para os que esperam na sua bondade, para libertar da morte as suas almas e os alimentar no tempo da fome. Esperamos, Senhor, na vossa misericórdia, que ela venha sobre nós.
nossa alma espera o Senhor. Ele é o nosso amparo e protetor. Venha sobre nós a vossa bondade, porque em vós esperamos, esperamos, Senhor, na vossa misericórdia, que ela venha sobre nós. A cada uma das invocações, respondemos: salva-nos. Jesus, esplendor patris, salva-nos. Jesus, rex gloriae, salva-nos. Jesus, sol institutie, salva-nos. Jesus, boni pastor, salva-nos. Jesus, lux vera, salva-nos. Jesus, sapiência eterna, salva-nos. Jesus, bonitas infinita, salva-nos. Cantemos. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e vede como o Senhor é bom. A toda hora bendirei o Senhor. O seu louvor estará sempre na minha boca. A minha alma gloria-se no Senhor. Escutem e alegrem-se os humildes. Saboreai e vede como o Senhor é. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Enaltecei comigo o Senhor, exaltemos juntos o seu nome. Procurei o Senhor e ele atendeu-me. Libertou-me de toda a ansiedade. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e vede como o Senhor. Voltai-vos para ele e ficareis radiantes. O vosso rosto não se cobrirá de vergonha. Este pobre clamou e o Senhor o ouviu. Salvou-o de todas as angústias. Saboreai e vede como
Senhor é bom, saboreai e vede como o Senhor é bom. Temei o Senhor, vós os seus fiéis, porque nada falta aos que o temem. Os poderosos empobrecem e passam fome. Aos que procuram o Senhor, não faltará riqueza alguma. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e Senhor é bom. O anjo do Senhor protege os que o temem e defende-os dos perigos. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Feliz o homem que nele se refugia. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e vede como o Senhor. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Saboreai e vede como o Senhor é bom. Elevemos a nossa oração a Jesus Cristo, que antes de se entregar pela humanidade, celebrou com os discípulos a ceia pascal. Iluminados pela fé, cantemos. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pelas igrejas de todo o mundo, para que sejam congregadas na unidade da mesma fé em torno da Santíssima Eucaristia, oremos. Kyrie eleison. Pelos povos de toda a terra, para que se empenhem na construção de sociedades justas e na procura sincera da paz, oremos. Kyrie eleison. Pelos pobres, pelos doentes e aflitos, para que sintam o amor de Deus e o conforto dos irmãos, oremos. Kyrie eleison. Por todos nós aqui reunidos em assembleia, para que a presença do Senhor na Eucaristia nos dê a esperança de o contemplar na eternidade, oremos. Kyrie eleison. Caros irmãos, preparemo-nos para receber a bênção do Santíssimo. Possamos estar ajoelhados, ou quem não puder, faça uma inclinação profunda. Tantum ergo sacramento, veneremus cernui, et anticum documentum novos scelat ritui.
est et fide supplemento sensum defectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio. Procedenti autroque, comparsit laudatio. Amen. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito seja o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus, bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Ó vos, batei palmas, aclamai a Deus com júbilo. Aleluia, aleluia, aleluia. Ó vos, batei palmas, aclamai a Deus com júbilo. Aleluia, aleluia, aleluia. Façamos silêncio neste lugar de oração. Boa noite a todos. Bendigamos ao Senhor. Hagamos silêncio em este lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor. Facciamo silenzio in questo luogo di preghiera. Buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Let us be silent in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Dobranos. Cantai-nos a Deus, cantai. Cantai-nos ao nosso Rei, cantai. Deus é Rei do Universo, cantai os hinos mais belos.
povos, batei palmas, aclamai a Deus.